E olha só, gente, uma idosa aqui de Três Lagoas, ela perdeu R$ 400 por um golpista, viu, que se passava por sua irmã durante uma conversa pelo aplicativo de mensagem WhatsApp. A reportagem é do Israel Espíndola. Essa idosa de 63 anos, que prefere não ser identificada, foi vítima de estelionatários e perdeu R$ 400. O golpe foi aplicado no aplicativo WhatsApp. Na conversa, a golpista apenas a chama pelo nome e pede para salvar um novo número. Para disfarçar, ela ainda finge que irá fazer uma chamada de voz, mas em seguida alega que a ligação está muito ruim. A idosa responde à estelionatária por nota de áudio. Bom dia, tudo bem? Aqui também. Mudou o telefone? Eu não sei arrumar. Você tem que mandar ele por mim. Aqui tá tudo bem, graças a Deus, eu sei. A idosa nem desconfia, mas ela estava conversando com uma golpista. A conversa continua e não demora para a estelionatária aplicar o golpe. E ela escreve: estou com problemas aqui e se puder, queria saber se você pode me ajudar. A idosa não desconfiou porque a foto era da irmã e novamente volta a responder. O que, que aconteceu? Que problema tu tem aí? O que, que aconteceu? Em seguida, vem o pedido de dinheiro, a falsa promessa de que seria devolvido, mas tudo não passa de artimanhas dos estelionatários. A idosa não desconfia e ainda pergunta se a falsária está precisando de dinheiro. Você está precisando de dinheiro? O que, que aconteceu? A desculpa dos golpistas é a mesma. Eles alegam que o aplicativo do banco bloqueou. Depois disso, pede a quantia de R$ 1.267. E ainda alega que o dinheiro é para ser transferido na conta de uma terceira, com a desculpa de pagar uma conta. A idosa ainda questiona o valor e diz que não tem, mas que poderia transferir R$ 400. Esse valor é quanto? De R$ 126. E 7 é 1.000 e pouco. Se for 1.000 e pouco, eu não tenho, não. A vítima ainda questionou por que está bloqueado o aplicativo, mas acaba cedendo e faz a transferência para a golpista no valor de R$ 400. E ainda manda o comprovante da transação bancária. O golpe foi aplicado na última sexta-feira e a vítima nem desconfiou. Eu acho que é muito triste. Você sabe por quê? Porque as pessoas são honestas. Geralmente, nós que leva isso é pessoa honesta, né? Eu não desejo isso para ninguém, porque eu fiquei muito nervosa. Porque é difícil você tirar, que nem uma pessoa que é pensionista, você conseguir tirar R$ 400. Em nenhum momento a idosa desconfiou que poderia estar sendo enganada e só descobriu que tinha sido vítima de um golpe quando o filho ligou avisando que a verdadeira irmã também estava sendo chantageada pela mesma golpista. É complicado, você sabe por quê? Porque eles tentam, ele, que nem por exemplo essa mulher, porque é uma mulher, ela usou a minha foto do meu perfil e da minha irmã. Ela se passava pela minha irmã. E eu se passava lá para minha irmã. Minha irmã tinha minha foto no celular dela, que ela pedia, e pedia para mim aqui. Aí ela ficou preocupada, foi quando ela ligou para os meninos. Aí meu filho já falou: mãe, a tia está ligando, está falando para a senhora tomar muito cuidado, estão pedindo dinheiro no seu nome. Só. Aí depois a outra, minha filha que trabalha, né, também, falou assim: mas você fez algum Pix? Aí eu respondi que sim. Assim que a idosa descobriu que tinha sido vítima de estelionatário, procurou a 2ª Delegacia de Polícia Civil aqui da Vila Piloto para registrar o caso. Como a chave do Pix foi utilizada por um CPF, logo a polícia já identificou a autora, uma mulher que reside em Cuiabá, no estado de Mato Grosso. De acordo com dados da Secretaria de Segurança e Justiça Pública de Mato Grosso do Sul, neste ano já foram registrados 42 casos de estelionato. O ano passado, em Três Lagoas, foram registrados 822 casos. A vítima faz um alerta para outras pessoas não sejam enganadas. É muito triste, eu falo uma coisa assim. E eles enganam bonitinho. Eles te deixam você nervoso mesmo, porque você acha que você está falando, né? Com a sua irmã, pode acontecer isso com mãe.